Fala galera, tudo tranquilo? Estamos indo sentido Arabutã. Vamos curtir um evento lá com a rapaziada. Vou fazer umas fotos, uns vídeos. E é isso aí, é nóis. Vamos pegar a estrada agora, saindo aqui de Lagoa 1h da tarde, então vou fazer umas fotos e uns vídeos muito massa aí. Vamos filmar esse evento aí que é muito louco. Arabutã, Santa Catarina. Dá uns 200 km, não dá 200 km. Mas vamos fazer esse rolê aí. Hoje, posamos hoje e vamos voltar amanhã. Valeu! Esse é o comboio então, gurizada. Aí, ó. Quando o Alisson ó, vai fazer a primeira viagem com a gente aí. Pode crer, Alisson? É isso aí. Fala, galera! Isso aí, hoje estamos indo então pra Arabutã, Santa Catarina. No Crazy Camp. Vamos lá conhecer o evento. Estamos indo numa turma, o Tinho, o Bruno e ali atrás ali tá o Alisson Puxa. Ficam preto, tá fazendo a primeira viagem com a gente aí. E vai ser um encontro muito massa, vamos fazer umas fotos, vídeos, que o lugar é bem bacana também. E é isso aí, vamos que vamos, é nóis, valeu! É a borracharia aí, ó. Consertado o pneu. Olha o borrachinho, não chora. Meu Deus do céu. Meu Deus.